As pessoas juntas são a força que move o mundo. Somos uma instituição financeira cooperativa, feita por pessoas para pessoas. Porque a vida é melhor quando é cooperativa. Sicredi, gente que coopera, cresce. O sexto Seminário do Arroz Irrigado de Camaquã discutiu na última quinta-feira, 6 de agosto, a sustentabilidade do produtor do sistema arrozeiro no Clube Recreativo Banhado do Colégio. O evento foi promovido pelo terceiro Núcleo de Assistência Técnica e Extensão Rural do Instituto Rio-Grandense do Arroz e também pela Associação dos Usuários do Perímetro de Irrigação do Arroio Duro, com o apoio do INMET, Embrapa, Sindicato Rural de Camaquã e Senar. Segundo o presidente do IRGA, esses eventos são importantes para o produtor, principalmente em anos de crise. Assim, o produtor pode atingir uma melhor produtividade, conseguir colheitas melhores e controlar seus custos. Também participou do evento o presidente da AUD, Almiro Bride, o presidente do Clube Recreativo Banhado do Colégio, Luiz Fernando Zilmer, o representante da Embrapa, Sérgio Alves, o presidente da Câmara de Vereadores de Camaquã, Vinícius Araújo, e o secretário da Agricultura e Abastecimento do município, José Carlos Berta Barcelos, que representou o prefeito João Carlos Fagundes Machado. As palestras foram interrompidas ao meio-dia para o almoço, com um carreteiro preparado pelo setor de gastronomia e eventos do IRGA. Na parte da tarde, os debates seguiram com o engenheiro agrônomo do IRGA, André Huguin, que discorreu sobre manejo no controle de invasoras resistentes. Huguin apresentou ainda algumas estratégias para a prevenção das invasoras, como o uso de sementes e produtos certificados, rotação de herbicidas, controle, irrigação e rotação de culturas.